Graças a Deus mesmo, hein? Bendito sino. Eu não sabia que eu não tive que sair de mulher. Ai, minha costela. Será que quebrou? Se não quebrou, entortou. Vem, senta aqui que ninguém chegou, vai. Senta ali. Senta. Vou pegar um pouco de água pra te limpar. Toma. Tenta limpar a boca e a cara, que tá toda cagada. Não usa muito, não, que eu não consegui poucas, viu? Toma. Filha da puta, ele já chegou perguntando quem era meu marido, o que eu tava fazendo na rua sem um homem do meu lado. Falou que ia me levar pro reverendo. Aí eu não podia falar nada pra não entregar minha voz. Ele puxou minha boca, viu que eu era homem, já começou a me socar e chamou os outros pra socarem também. O alemão fez sem que ela já me viu do banheiro, menina, foi uma companhia só. Deixa eu ver isso, vai. Feio, hein? A gente deu muito azar. Esses caras vão lá uma vez por mês só pra comprar o alvará de funcionamento. Ai, como você sabe disso? O alemão me falou. Ele se gabando de como é fodão contra o chuveiro. Deve ser pra compensar o pau pequeno.
caras, ó. Eles só queriam assustar porque eles sabem muito bem o que rola atrás daquela fachada de loja de roupa. E por que que nos defendemos? Deixa os caras me espancarem lá no meio da loja dele. Ah, acho que ele não manda em nada, Luma. Você sabe muito bem disso. Ele tá ali só pra lavar dinheiro e vender contrabando. Diz que o Lucas vai quase todo pro presidente. Que os capangas deles são os anjos de Deus. Anjos da morte, isso sim. Eu achei que eu ia morrer. Me mijei toda. Era um monte de mão e pé me soltando, socando. Eu só cobria meu rosto, que era pra não foder mais a minha cara. Ai, a minha cabeça tá doendo, Bi. Vê se eu tô. Não, a burca protegeu. Bendita burca, né? Utilidade pra ela, pelo menos. É. Quem diria, né? É o país da bunda e afinal o país da burca. Como essa mulherada aguenta esse calor? Que foi? Minha sacola tava cheia de coisa, Bi, eu perdi tudo. Ai, merda de surra, não valeu pra nada. Pelo menos eu tô viva, né? O santo é forte. Ó, mas santo mesmo é o mercado negro, viu? O quê? O que você conseguiu? O alemão tava todo bonzinho hoje, menina. Liberou um monte de coisas que eu peguei antes de atender ele, porque eu tô ficando escolada, né? Pegou cigarro? Eu fui espancada, viu? Eu posso fumar hoje. Aí vai ser automedicado. Não, vou marcar uma consulta no SUS. Nem quando a gente conseguisse, nem quando a gente podia conseguir a vaga, imagina agora, já mandei direto pra castração, pro CZZ. Vai, vai. Nossos gladiadores do altar identificaram alguns focos inimigos em capitais brasileiras. Em Campo Grande, no Mato Grosso, os gladiadores acreditam existir ainda algumas células de Satanás responsáveis pelo tráfico de bebidas e calças jeans apertadas. Voltamos a qualquer momento com mais notícias do Brasil. É bem louco esse alemão, né? O cara vende roupa feminina na frente, contrabando nos fundos e ainda de quebra curte um homem vestido de mulher de vez em quando. Só que ele tem mulher, acho isso uma puta hipocrisia. Hipocrisia é, mas se ele não fizer, a gente vai comer o quê? Beber, fumar o quê? Transar com quem? Ah! Que isso não é transar não, viu? Ah, não. Não, é troca de favores sexuais, não tem nem um sentimento envolvido, completamente fria, nula. Você podia pelo menos proibir essas surras lá na loja dele. Não adianta. Se bem que não adianta, né? Se os caras desconfiam que a gente tá disfarçado, esperam pro lado de fora. Ai, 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 fuma, dente, Bi. Essa aqui é brava, vou perder mais um. Velha, surrada e banquela. Peruda, né? Levanta essa saia, já viu esse fogo gelo, olha. Mas, como boa filha que eu sou, hein? Mentira. Hoje tinha. Eu peguei ele nem viu, tô ficando tão rápido, a sorrateira, vai. No seco? Mente isso. Ai, Joanete! Quer trocar pela minha costela, Bi? Pode ficar.
a letra do hino. Como assim? Ah, você não percebeu? Só toca a letra aí, orquestrada, sem letra. Ó, mas com isso aí eu concordo, porque eu não entendo nada que fala nesse hino. Essa musiquinha de ópera não me representa. Essa musiquinha de ópera não me representa. Você me traiu, Brasil. Eu já achava tudo se fosse um funk, imagina. Tá, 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 galera, galera. Tá, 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 tá. Aqui a bunda é dura, mas a moral é forte da Brasil. Isis, ajuda aqui. Rasta minha bunda. O quê? Minha bunda tremendo porque vai cortar tudo. Vai. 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 Vai, cara, esse bolo lota tudo. Sim, sinhazinha. Você é tão humilhante. Não, Bi, tô falando da nossa vida. Tem que se disfarçar pra sair na rua. Ser agredido por gente que nem conhece a gente. E eles se dizem almas boas. Às vezes eu tenho vontade de desistir. Deixar eles irem até o fim. A gente sabe que quando o gosto do sangue tá na boca, quando o cacete entra no cerco, a costela espreme o pulmão, nessa hora a gente só quer parar o sangue. Parar os... parar a dor do machucado. Mas... sei lá. Existir pra quê? Esse regime destrói os diferentes. Ou faz ficar como eles. Não é louco isso? A gente tá no meio do fim. Prontinho, terminei. Lisa como vê o mundo, quer ver? Claro. Ai. Que tão bom me sentir limpo. Aqui, ó, fecha isso aqui, vai. E o corpinho, melhorou? Não melhorou nada, me dói até a alma. Você tem alma boa, não merece sofrer assim. Não. Olha só o que tinha lá no alemão. Cachaça, vem, é um novo Rivotril. Vem, eu vou chupar o pau do limão pra agradecer. Mãe! Que fecha! Ai, que aí, os cortes da boca, Bi. Ai, bebe mais, Bi, que fecha de vez os cortes. Ai. Ai, filha da puta, queima tudo! Sim, queima ela, senhor, queima ela. Bebe mais, tem que fechar de vez os cortes, pelo menos você fica louco e esquece da boca, vai, bebe. Tá aqui. Boa. Ai, já tá mesmo. Tá mais aqui, né? Gênesis, capítulo 1. Quer tanto poder desligar essa rádio? Não é rádio, é central de comunicações do governo. Obrigatória. Caguei. Queria poder destruir esses alto-falantes. Sei lá, eles podiam variar a programação, né? Ai, eu não acredito que Deus ia criar bilhões de pessoas pra elas passarem o tempo todo bajulando, adorando, sabe? Uma coisa é acreditar em Deus, conversar com Ele, né? Pedir uma luz. Outra coisa é usar Deus como desculpa pra tudo. Tem mais, se eu quiser acreditar em um Deus, em mais de um Deus, usar Cibererê, é problema meu. Se eu quiser acreditar em Deus, também é problema meu. Sou eu que vou ter que pagar minha conta no final? Cada um vai ter que pagar sua conta? Se tiver conta pra pagar, né? Que foi, Bi? A cachaça já bateu? Só beber que eu começo a lembrar. Esse dia do golpe fica marcado e escondido na memória. Aí às vezes volto. Foi a última vez que eu vi todo mundo que eu gostava. Meus pais. Eu nunca mais vi nem eles nem os meus irmãos. Esse regime fez a gente virar bandido. Ou ia pro tratamento ou pra cadeia. Daí, família que abriga bandido também é bandido. Só vê o povo entregando os parentes gays e tudo. No fundo, eu acho que até gostaram. Ninguém me aceitou de verdade essa história dos gays terem uma vida normal com todo mundo. Igual com os negros.
Todo mundo aceitava as diferenças de raças porque era politicamente correto. Mas bastou o presidente falar que eles fazem esses ebós deles aí pra evocar o demônio que vive lá na África, que todo mundo soltou o verbo pra cima dos negros. Um monte de gente ajudando o exército a prender os inocentes. Até só que você não tá bem, não. Pelo menos essas imagens não têm sons. Não tem tiro, gritos. Pra que falar disso agora, burra? Porque eu não aguento mais essa merda que o mundo virou. Queria encontrar meu pai, minha mãe. Eu queria encontrar Deus. Pra perguntar se era isso mesmo que ele queria que essas pessoas falassem no nome dele. Eu queria encontrar o presidente. Pra ele olhar na minha cara e falar o que eu sou pior que ele. O que eu sou pior que qualquer outro homem. Ele que devia ser preso por enganar esse povo ignorante. Manda servir seu pau pra prova e vai jantar no Outback. Eu nem quero comer no Outback, pô! Só queria tomar um banho quente. Ah, como um bicho. Ah, imagina. Cagado no vasilhinho. Ai, sonho. Ai, o bicho com arroz, isso é tudo agora, hein? Ai, arroz, feijão, tomatinho fatiado. Mas tem um bicho dentro. Vamos agora ao nosso ungimento nutricional. Vamos agradecer a Deus e ao presidente pela comida em nossa mesa. Eu tô com muita fome, senhor presidente. E com dor, senhor presidente. Viado, viado, parece que eu tô usando os partidos da Xena. Eu não consigo respirar direito. Meu Deus, Maria do Bairro, só reclama. Tá com saudade agora? É tão fácil, nem clicava e via o que a gente queria. Saudade do Grindr, do Tinder, do Instagram. Nossa, tinha mais de 5 mil seguidores. Ai, tem internet ainda, tá? Tem, jeito deles, mas tem, né? Lembra quando começou esse negócio de internet, a gente falava que era coisa do capeta. Uhum. Aí agora, depois do golpe, eles juram que dominaram a besta. Dominaram nada. Quem é que domina isso? Eles têm um pesado nesse negócio de fiscalização do usuário, sei lá, de IP, mas o povo dá um jeito. Já tem um monte, deixa o bichinho. Pode, né? Já tem um monte de site aí contra todos esses moralistas da cor dele. Entrou na bolsa. Tá com saudade agora, filho? Ah. Da boate. De ser galinha, como era galinha? Eu pegava, zerava, era só aquilo, caramba. Ai, me tá chorando isso, tá tocando a música. Quase esqueci de uma coisa. Olha o que tinha mutucado lá na Alemanha. Puxinha! Mas você não joga? Meu Deus. Sabe que quando eu morei em Paris? Eu morei em Paris, Bi. Quando eu morei em Paris, eu morria de vontade de comer coxinha e não que encontrava. Aí quando eu achava que eu comia, eu me lembrava do Brasil. Coxinha era a cara do Brasil. Água potável e coxinha. Eu acho que eu tô sonhando, Violeta. Tá bom, né?
Ó, o passado passou, aquele mundo bonitinho acabou, mas lá fora, mesmo com toda essa merda do governo, tem gente que tá querendo mudar o mundo, Luma. A gente precisa, sei lá, sair desse esconderijo, vai, vamos fazer alguma coisa. A gente tá bêbado, amigo. O mundo tá bêbado, Luma. Vamos, sei lá, vamos sair, a gente precisa fazer alguma coisa, vamos mudar o mundo, Luma. Vamos dormir. Vamos cantar, eu preciso fazer alguma coisa, não aguento mais. Tô do melhor para você, espera um pouquinho e você vai ver, amor. Cansei. Sabe o que eu sinto falta? Dormir de conchinha. Sério? Contato humano faz falta. Eu durmo de conchinha com você, só carente. Ai, mas eu não aperto. Acho que dói. Você acredita em milagres? Você acredita em Deus? Campeão! Seja um vencedor! Escute a voz de Deus! Deus fará milagres em sua vida! Sua fé será renovada! Em nome do Senhor Jesus! Senhoras e senhores, crianças e jovens, atenção! Falados a nosso excelentíssimo presidente dos Estados Unidos do Brasil. Com vocês, a voz de Deus. Bom dia, meus filhos e filhas, meus irmãos de fé e de luta. Hoje, cumprindo os desígnios de Deus, nosso Senhor Maior, podemos celebrar mais um passo dado por nosso país. Um futuro limpo, puro, ungido por Deus, contra as investidas de Satanás. Sei que todos aguardam ansiosos pela lista de ministérios e ministros, ou, como prefiro chamar, os cavaleiros ungidos pela palavra. Vamos a eles. Para o Ministério do Estado, meu irmão ilustríssimo Jair Bolsonaro. Para o Ministério da Evangelização, o irmão Silas Malafaia. Como ministro da Fazenda, ele, que já se comprovou ser um grande administrador, o irmão Gilmar Olarte. O Ministério das Relações Internacionais ficará sob o comando do irmão convertido Luiz Inácio Lula da Silva. Já a pasta das comunicações internas será muito bem gerida por nossa irmã também convertida, a ex-presidente Dilma Rousseff. Por fim, o Ministério do Povo será capitaneado pelo irmão de luta Marcos Feliciano. Quanto às demais pastas, como Educação, Saúde, Indústrias e Agronegócios, eu mesmo e meu gabinete, ao lado de Deus, serei responsável por elas. Que isso, Luna? Esse cara ficou louco! Nossa luta, como todos sabem, está apenas começando. Nossos inimigos ainda se escondem em lugares impuros. Ainda articulam com coisa ruim para desvirtuarem as famílias do bem. Aleluia! Convoco a todos os cidadãos de fé. Vamos acabar de vez com esses emissários do capeta. Vamos blindar nossos lares contra essa ameaça que ainda persiste entre nós. Se vir algum negro, pederasta, índio, ateu, comunista, não albino, lésbica e demais imigrantes asiáticos e indo-europeus, não hesitem. Capturem esses indivíduos, vivos ou mortos. Cada herege capturado poderá ser trocado por uma cesta básica ungida nos currais de cura.
um kit contendo armas de fogo com calibres variados e ainda um pequeno estoque de munição já está sendo enviado para vossos lares. O Estado tem o dever de proteger seus cidadãos com as armas do homem e as armas de Deus. Em cada cidade estão sendo construídos os palanques de execução, nas praças e nos parques. Os capturados vivos devem ser encaminhados para os currais de cura, localizados ao lado dos palanques, onde permanecerão em quarentena. As execuções destes bandidos, apreendidos e não convertidos, se dará aos domingos à noite. Essa atividade cultural fica sob a responsabilidade dos secretários de entretenimento municipal. Lembre-se, meus filhos, seu direito termina onde começam os deveres para nosso Deus. Tenham todos uma semana abençoada. Luma, o que você está fazendo? Luma! Luma! Oi! Luma! O que você está fazendo? Onde você vai? Luma, você não está boa para sair não, Luma! Você voltou? Foi? Olha, eu também estou chocado com esse monte de merda que a gente ouviu, mas... Você não está conseguindo nem andar, Luma, e você precisa correr! Luma! Luma! Tá bom, eu vou contigo então. O que a gente faz? Vamos lá no alemão? É, porque ele deve ter alguma notícia, né? Se bem que não, ele deve estar... Ele deve estar denunciando todo mundo pra poder vender essas cestas básicas, a cara dele, hein? O que você acha? Luma. Luma! Luma, fala comigo, porra! Luma! Eu não tô conseguindo nem pensar direito, fala comigo, Luma! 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 Luma, por favor, fala comigo, o que você está pensando em fazer? Eu também estou chocado com esse monte de merda que a gente ouviu, mas sair assim depois desse anúncio é pedir para morrer. Ou é isso que você quer? É isso? Hã? Aquele seu papinho pessimista ontem sobre desistir, é isso? Você vai desistir? Vai se entregar? Vai me entregar também ou vai me deixar aqui pra morrer sozinho? Hã? Você já pensou no que eles vão fazer com você, Luma? Eles vão te colocar num curral, num chiqueiro a céu aberto, até domingo. E depois eles vão te usar pra fazer um espetáculo, um show na TV aberta. Vão te humilhar, te xingar. De jogar bicho, merda na cara. E depois o apresentador vai perguntar pra plateia se eles querem que você viva ou morra. E todo mundo vai responder que é pra você morrer. E provavelmente eles vão dar um close no seu rosto bem na hora dos tiros. Que é pra plateia em casa poder sentir os tiros juntos com você. Me fala se é isso mesmo que você quer. Eu não vou me entregar. Se você quiser vir comigo, troca essa roupa, porque pra onde eu vou, isso não é bem-vindo. Você tá me zoando, né? Olha pra mim, você tá me zoando, né? Luma, que merda é essa que você tá pensando em fazer, Luma? Luma, que merda é essa que você tá pensando em fazer? Eu devia te dar um soco nessa sua cara. Eu devia não. Eu vou te dar um soco nessa sua cara, sua pinta. Para! Ai! Ai! Ontem você estava aqui, toda cheia de sangue. Por que esses caras te quebraram na porrada sem dó nenhuma? Agora você quer se juntar a eles? Vai! Pode ir. Pois quando eu for presa, vou tentar defender quem eu sou. Quando eu for executada vestida do jeito que eu quiser me vestir, eu quero que você olhe nos meus olhos. Eu quero olhar dentro da sua cara de covarde.
Pra você ver como eu lutando. Queria poder ver sua cara quando você foi espancar o seu primeiro viadinho. Será que você vai se lembrar da dor que você sentia quando você era agredida? Luma, espera. Luma. Luma! Vamos também. A gente se converte, aceita esse modo de vida deles. Não pode ser pior do que isso que a gente tem aqui. Você não pode estar falando sério. Claro que eu tô. Nem todos eles são ruins. Tem um monte de gente boa no meio deles. Eles só acreditaram nas pessoas erradas. Então agora é isso. Vai se entregar, vai se converter, vai se casar. Eu não preciso me casar! O problema deles não é esse. A verdade é que ninguém se importa com quem a gente trepa no quarto escondido. O que ninguém suporta é a ideia de ter que conviver com as diferenças. Eles só matam os negros porque não podem descolorir a pele deles, porque se pudesse, deixavam todos brancos. O importante é não sair do armário, não dar pinta, não seguir na rua, não querer convencer ninguém de que seria normal. Porque nada diferente deles é normal! Que merda é essa que eu tô falando? Vai me entregar também? Pra convencer seus amigos de que se curou? Claro que não. Me solta, vai. Solta isso. Pode soltar. Confia em mim. Solta.
embora. Pode ir. Porque você salvou minha vida. Outra vez. Eu nem consegui fazer isso. Me converter, me pegar. Então não faz. Continua sendo quem você é. A movimentação é grande em todos os currais do país. Um aleluia para todos os irmãos que estão limpando nossas cidades. Aleluia! É assim que a gente é. Mais um dia de vitórias no Brasil. Descansem, irmãos. E lembrem-se, amanhã é dia de pagar as promissórias do paraíso. Boa noite.